Fala aí galera, aqui é o Diego HDM com mais um preview no canal para vocês. Hoje eu vou fazer um review duplo, porque a Hot Toys fez uma chuva de anúncios nessa madrugada e eu quero falar de todos eles para vocês. Nesse preview duplo, a gente vai ver os anúncios oficiais do Rocket e do Patriota de Ferro peças do filme Vingadores Ultimato. Tinha muita gente querendo, principalmente o Patriota de Ferro. Será que a Hot Toys vai lançar? Será que não vai? Não sei o que. Aí eles mostraram os protótipos agora na San Diego Comic-Con, que acabou. E agora, hoje. Vieram os anúncios oficiais para galera surtar, né? Só uma coisa: eles não são, não vão ser vendidos em pack, tá? Eles, são, vão, eles vão ser vendidos separadamente. Eu que resolvi fazer o, review, o preview duplo para vocês, tá? Mas as peças vão ser vendidas separadas. Então, ó, o Rocket, a gente pode ver que ele tá muito, muito legal mesmo. Para mim, é a versão mais legal que saiu do Rocket até agora, e é o que eu vou querer na minha coleção. Esse Rocket aí, portanto, provavelmente vai ter review no canal a gente pode ver que ele vem com muitas peças, inclusive com a manopla, armas, óculos. Eu gostei dessa e sharp dele voando para trás, achei bem legal. Base, mãozinhas, enfim. Ele tá bem legal, a articulação dele parece que é boa, né? Então a, a galera meio que reclamou da boca aberta, né? Ah, só tem boca aberta, vai acabar enjoando. Eu acho que deveria realmente vir uma cabeça com a boca fechada dele, mas eu não, não é isso que vai me fazer não comprar ele, né? Vai depender dos preços, enfim. Vamos lá. E o Patriota de Ferro é o um monstro gigante, que ele só aparece alguns segundos no fim do Endgame, né? no fim do último ato. Pra quem tá lembrado, até nos trailers, né? nos primeiros trailers dos Vingadores, a armadura era preto e cinza, que eu, eu na boa achava mais bonita. Mas enfim, a versão final é essa daí, que é a cor do, do Patriota de Ferro, né? que é branco, vermelho e azul. Tem um erro na internet aí que a galera está confundindo as coisas porque surgiu uma imagem dessa versão aí da Hot Toys, só que preto e cinza. Aquilo, galera, é Photoshop. O cara pegou a foto que tiraram lá na Comic Con e Photoshopou para mostrar como seria preto e cinza. Não existe, por enquanto, aquela versão. Beleza? Só para desmistificar o um negócio que tá rolando na internet aí. Esse patriota de ferro é essa versão aí e só, por enquanto. Cara, ele vem armado até os dentes, velho. Ele tem míssil para todo lado, metralhadora para todo lado. É gigantesco e Diecast, então você já imagina o preço disso, né? É engraçado que esses lança-mísseis do ombro parecem umas caixas alto-falante, muito doido, mas é bonito. Mas esse ano eu não vou fazer review, não, muito muito fora do meu, da minha realidade, só pra mostrar para vocês aqui mesmo, tá? Ó, essas duas peças é o seguinte: o Rocket sai em agosto ou setembro do ano que vem, né? Mais ou menos um ano então. O Patriota de Ferro, galera, só no início de 2021. Aí demora muito para sair, muito tempo mesmo. Isso lá fora, né? A gente não tá falando de Brasil. Então, para você que pretende comprar o Rocket ou o Patriota de Ferro, pode procurar a galera da BBTS para poder fazer a pré-venda ou espera sair, tanto faz. E se você quiser esperar sair no Brasil, você espera lá pelo meio de 2021 que provavelmente os dois chegam aqui. Aí você procura a galera da Geek Show ou da Iron Studios para comprar. Beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de saber que tem mais esses dois vindo aí pra galera do Endgame. E é isso. Fico por aqui. Até o próximo vídeo. Um abraço, galera. Se inscreve, hein? Fui.